estudou bibliologia, como a Bíblia chegou às nossas mãos. É uma introdução bíblica. Como a Bíblia chegou às nossas mãos. Um histórico. Um histórico. Vale a pena você pegar a aula 1. Aí depois vamos estudar sobre teologia. Teo quer dizer Deus. Logia, estudo o tratado. Teologia, estudando sobre Deus. Cristologia, estudando sobre Cristo. Pneumatologia, estudando sobre o Divino Espírito Santo. Angelologia, doutrina dos anjos, estudando sobre os anjos, tá? Antropologia, tá? Então nós estamos estudando como Deus fez o ser humano, como Deus fez o mundo. Então a gente estuda geografia, hidrografia, todas as aulas estão aí, tá? E depois a gente estuda a doutrina do pecado, armatiologia, e depois soteriologia, a doutrina da salvação, a doutrina do perdão, a doutrina da misericórdia. Todas essas aulas estão aí em cima, tá? Depois nós estudamos eclesiologia, a história da igreja, a doutrina da igreja. Nós discutimos o que é seita, o que é movimento filosófico, o que é religião e o que é denominação. E agora estamos entrando na última matéria, que já está aí por longas três segundas-feiras, que é escatologia, doutrina das coisas futuras. Por que aceitamos Jesus? Por que somos cristãos? E após a morte, o que é que acontece? Depois da morte, o que é que virá? Tudo isso tem a ver com a escatologia. Morreu, acabou? À luz das Escrituras. Por isso vale a pena todos fazerem parte destas aulas. Vamos lá? Bom, Evangelho, segundo escreveu Dr. Lucas, capítulo de número 16. Vamos só recapitular. Evangelho, segundo escreveu São Lucas, capítulo 16, do versículo 19 ao versículo 31. O que é que nós temos aqui? Jesus está nos contando o destino final da vida aqui. Quando a vida aqui termina, começa a vida além túmulo, começa a vida na eternidade. E foi o Criador quem disse, então não tem discussão. Lucas capítulo 16, versículo 19 até o versículo 31. Jesus está contando-nos que duas pessoas morreram. Um homem muito rico e Lázaro. Lázaro morreu, o rico também morreu. A Bíblia diz que Lázaro era muito pobre. Jesus está contando essa história em Lucas capítulo 16, do versículo 19 ao versículo 31. E os dois tiveram destinos distintos. Um foi para o inferno e o outro foi para o paraíso. E segundo as Escrituras, o que estava no inferno conheceu o
que estava no paraíso. E de longe ele gritou, Pai Abraão, manda que Lázaro toque o dedo na água e sacie a sede que estou passando nesta geena. O que é que aprendemos aqui? Algumas lições. Primeiro, quem morre não perde o sentido. Quem morre tem consciência e reconhecerá o outro. Reconhecerá as pessoas. Tanto é que o rico reconheceu Lázaro e disse, manda Lázaro tocar o dedo na água e saciar a minha sede. Aonde eu quero chegar? Os dois destinos. Jesus foi quem disse, em vida você decide se vai para o inferno ou vai para o paraíso. Nem o inferno nem o paraíso é o final de tudo. A Bíblia ainda conta-nos também que Jesus estava na cruz e lá na cruz do Calvário, no Evangelho também, segundo escreveu Lucas, capítulo de número 23, do versículo 39 ao versículo 43, Lucas 23, 39 a 43. Jesus está sendo crucificado e dois marginais, segundo o historiador, um chamava-se Dimas e o outro chamava-se Gesmas. Gesmas começou a caçoar de Jesus e dizer, não acredito que tu és o Messias. Se tu és o Messias, prova-me, salva a ti mesmo e a nós. Dimas, porém, entrou na discussão, dizendo, tu nem ainda temes a Deus estando na mesma condenação? Nós estamos aqui, Gesmas, porque merecemos. Mas este aí, nenhum mal fez. Parou de discutir com seu comparsa de assaltos, virou-se para Jesus e gritou, Senhor, lembra-te de mim quando entrares no teu reino. Ou seja, somente um ouviu de Jesus, hoje estarás comigo no paraíso. E o outro? Está claro, gente, essa é a segunda passagem bíblica que eu estou passando para os senhores, que só existe dois caminhos, céu ou inferno. Você decide em vida. Somente Dimas recebeu de Jesus a promessa, hoje estarás comigo no paraíso. O outro não. Ali é o quadro legal dos dois caminhos, céu ou inferno. Mas e morreu? Vai para o paraíso, acabou? Morreu, foi para o inferno, acabou? Não, por isso existe essa matéria, escatologia, doutrina das coisas futuras. É isso que nós vamos estudar. Escatologia é nada mais, nada menos que a vida após a morte. Desculpa se eu vou pegar pesado, mas hoje a matéria escatológica está em escassez, porque as pessoas aceitam a Jesus nas igrejas e o que é apregoado para ele? Carro, casa, emprego. Não é que Jesus não tem carro para dar, não. Tem, ele me deu. Não é que Jesus não tem emprego para dar, não. Tem, ele me deu. Não é que Jesus não tem casa para dar, não. Tem, ele me deu.
Mas isso não é, gente. Isso não é a prioridade do evangelho. Prioridade do evangelho é salvação. Jesus veio para religar o homem a Deus. Que proveito tem um homem ganhar o mundo inteiro e perder a sua alma? Então hoje prega-se muito, venha que Jesus vai te curar. E a pessoa não aprende nada sobre a vida além túmulo. Venha que Jesus vai te dar uma casa, e ele dá mesmo, mas não prega mais nada. E após a morte a pessoa, e fica lá na igreja porque sabe que ali recebe a bênção e Deus dá mesmo. Eu sou testemunho ocular. Mas infelizmente, escatologia está em escassez. Escatologia sumiu. Escatologia sumiu. Ninguém fala mais de céu e nem de inferno. Esses pregadores que têm surgido na internet, palavras, sabe? Jargão vai ter vitória. Jargão, Jesus está mudando sua história essa semana. Tudo isso é bem-vindo. Essa semana vai ter vitória, claro. Deus vai te dar uma semana de vitória, amém. Mas e depois? Eu estou preocupado com a geração futura. Daqui a pouco eu estou indo embora, já estou se assentando. Daqui a pouco, os grandes pregadores, lançadores de rede que se preocupam com a vida além túmulo, está indo embora. E essa levada de hoje aí, não fala nada. Fala que Jesus vai dar carro e dá mesmo, lógico, Jesus tem carro para dar. Fala que Jesus vai dar casa e dá mesmo, Jesus tem casa para dar, mas não é só isso, isso é muito pequeno. Escatologia, quase ninguém sabe absolutamente nada. Morreu, e aí? E a vida além túmulo? E a vida além túmulo? Por isso, eu fiz questão de deixar claro essas duas passagens bíblicas que nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo externou. Lucas capítulo 16, versículo 19 a 31. Dois caminhos, um foi para o inferno e outro foi para o céu. E ali a gente aprende que ninguém perde a memória. Todo mundo vai conhecer todo mundo. Outra passagem, Lucas capítulo de número 23, do versículo 39 a 43. Jesus na cruz, dois ladrões. Somente um ouviu, hoje estarás comigo no paraíso. O outro não. Porque o outro caçoou de Jesus. Existem dois caminhos, céu ou inferno. Só que inferno não é o fim. Paraíso também não é o fim, gente. Vamos lá. Uma linguagem bem popular. Abílio morreu. E daqui a 10 anos, Jesus ainda não voltou, mas Abílio morreu. Se Abílio foi servo de Deus, segundo as escrituras, paraíso. Se Abílio morreu enganando, fingindo que era servo de Deus, inferno, sem sombra de dúvida. E aí, é o fim? Não. Lá no inferno não é o fim? Não. É isso que nós vamos estudar, escatologia. E paraíso é o fim? Acabou? Também não. Também não. Também não. E daí?
Daí para frente, escatologia, doutrina das coisas futuras, doutrina da vida além túmulo, o que acontecerá após a morte, segundo a Bíblia. Não é segundo o meu achismo, não é segundo o pastor fulano, não é segundo a Bíblia. Bom, segundo a Bíblia tem dois caminhos, céu e inferno. Lucas capítulo 16, do versículo 19 a 31, e Lucas capítulo 23, do versículo 39 a 43. Bom, tem muitos e muitos outros versículos. Céu e paraíso. Bom, suponhamos que Abílio morreu tem 30 anos. E Jesus ainda não veio buscar o seu povo, porque isso é promessa, ele voltará. Jesus voltará, isso é bíblico. Isto é bíblico. Jesus voltará. Isso é indiscutível. Abra, por favor, a sua Bíblia, Atos dos Apóstolos, capítulo 1. Versículo de número 10 e 11. Atos dos Apóstolos, capítulo 1, versículos 9, perdão, versículo 10 e 11. Jesus morreu, todos nós sabemos, ressuscitou. E após Jesus ressuscitar, ele ficou aparecendo aos seus discípulos cerca de 40 dias aqui na terra. Ressuscitou e ainda ficou cerca de 40 dias apresentando-se aos seus discípulos. Mas chegou a hora de despedir-se. E lá na Galileia, Jesus reuniu todos os seus discípulos na Galileia, se despediu e foi subindo aos céus. Jesus disse que era para que eles ficassem em Jerusalém, até que do alto fosse revestido de poder, isso se despedindo deles lá na Galileia. E aí Jesus foi subindo para os céus, subindo, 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 e todos olhando para cima, e Jesus subindo, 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 subindo. Uma nuvem veio e ocultou Jesus. A nuvem ocultou e apareceu dois anjos. E é isso que eu vou ler agora. E estando com os olhos fitos no céu, os discípulos olhando para os céus, Jesus indo embora, e estando com os olhos fitos nos céus, enquanto ele, digo Jesus, subia, eis que junto deles se puseram dois homens vestidos de branco, dois anjos em forma humana, os quais disseram: varões galileus, por que estáis olhando para o céu? Esse Jesus que dentre vós foi recebido em cima, no céu, há de vir assim como para o céu o viste ir. Então Jesus voltará, isso é fato. Isso é fato. Mas ele voltará para quê? Para dar prosseguimento à raça humana. Isso é estudo escatológico. Morreu, não acabou. O inferno não é o fim. Paraíso também não é o fim. Desde que Jesus morreu na cruz do Calvário, ressuscitou, desceu às partes mais baixas da terra, porque segundo a Bíblia, o paraíso era na horizontal do inferno. Quem estava lá, via quem estava cá. Quem estava cá,
via quem estava lá. Só que um grande abismo não permitia que quem estivesse cá passasse para lá. E quem estava lá não passava para cá. Por isso, Lucas capítulo 16, versículo 19 a 31, está claro que o paraíso era na horizontal do inferno. Quando Jesus ressuscitou, ele foi lá embaixo, pregou para aqueles que estavam no paraíso, deixou claro que ele era o Messias esperado por aqueles que estavam lá no paraíso, morreram, segundo as Escrituras, esperando o Messias vir em vida ou em morte. Se eles morreram aguardando a vida do Messias, foram para o paraíso. Se morreram longe das Escrituras, foram para a Geena, para o inferno. O Messias ressuscitou, foi lá embaixo, pegou o paraíso e tirou da horizontal do inferno, pelo menos é isso que diz a Bíblia, e colocou debaixo do seu trono, colocou no terceiro céu, porque segundo as Escrituras, existem três céus. Jesus pegou o paraíso, tirou do horizontal do inferno, que era lá embaixo, e colocou debaixo do seu trono, terceiro céu. Nós vamos ler o texto, tá? Que fala dos três céus. Então Jesus coloca o paraíso debaixo do seu trono, no terceiro céu. E quem morre com Deus, com paz, com salvação, acreditando no sacrifício salvífico de Jesus, não desce, sobe, vai para o paraíso, debaixo do trono de Deus. Quem morre sem Deus, sem paz, sem salvação, desce para o inferno, infelizmente, para a Geena. Só que quem está lá no inferno não acabou. Quem está no paraíso não acabou. Estamos aguardando a vinda de Jesus Cristo. A vinda de Jesus Cristo. Quando Jesus vier, primeiro ele vai ao paraíso. Primeiro ele vai debaixo do seu trono, porque o paraíso está abarrotado de pessoas que acreditaram no sacrifício salvífico de Jesus na cruz do Calvário. Digo, acreditaram, morreram acreditando, acreditaram em vida, morreram acreditando. E como Deus não é Deus dos mortos, morreu aqui, mas nós somos tricotomistas, temos espírito, alma e corpo. O corpo volta ao pó, mas o nosso espírito volta para Deus, porque Deus o deu, soprou nas narinas de Adão. Se aceitou Jesus, paraíso; se não aceitou, Geena. E aí, acabou? Já disse, essa é a quarta vez, não acabou. Morte não é o fim, é o fim da vida aqui, o fim da vida terrena. O paraíso está abarrotado de gente, a Geena, o inferno, está abarrotado de gente. Quer ter noção como é o inferno? Lucas capítulo 16, foi Jesus que falou, tá? Dizer que não existe inferno é chamar Jesus de mentiroso. Capítulo 16, do versículo 19 ao versículo 31. Pois bem, e dizer que morreu, acabou, é desconhecer uma passagem bíblica que eu faço questão de ler com os senhores. Estamos no paraíso, esperando a vinda de Jesus. E aí? Abra comigo a sua Bíblia. Primeiro aos Tessalonicenses, Novo Testamento,
Primeiro aos Tessalonicenses, capítulo de número 4, vamos ver após a morte. Se morreu, acabou. Primeiro aos Tessalonicenses, capítulo 4, versículos 13, 14 até o 18. Vamos ler com muita calma. Isso aqui é Paulo admoestrando a igreja do Senhor Jesus em Tessalônica. Primeiro aos Tessalonicenses, capítulo 4, do versículo 13 ao versículo 18, diz assim: não quero, porém, irmãos, que sejais ignorantes acerca dos que morreram, dos que dormem. Não quero que vocês sejam ignorantes, não tenham conhecimento da vida após a morte. É isso que diz o texto. Vou ler de novo. Paulo dizendo: não quero, porém, irmãos, que sejais ignorantes acerca dos que já morreram, dos que dormem, para que não vos entristeçais como os demais que não têm esperança. Porque se cremos que Jesus morreu e ressuscitou, assim também aos que em Jesus dormem, os que morreram crendo em Jesus Cristo, Deus os tornará a trazer com Ele. Dizemos-vos, pois, isso pela palavra do Senhor. Paulo está dizendo: não sou eu que vou dizer, não, é Deus quem está falando. E vamos ver o que é que Deus está falando, segundo Paulo: que nós, que ficarmos vivos para a vinda do Senhor, não precederemos os que morreram, os que morrem, os que dormem. Dormem na Bíblia é morte. Porque o mesmo Senhor descerá do céu com alarido e com voz de arcanjo e com a trombeta de Deus, e os que morreram em Cristo, olha que coisa linda, ressuscitarão primeiro. Depois, nós, os que ficarmos vivos, seremos arrebatados juntamente com eles nas nuvens, a encontrar o Senhor nos ares. E assim estaremos sempre com o Senhor. Portanto, consolai-vos uns aos outros com estas palavras. Discutir o quê? Primeiro, olha o que Paulo está dizendo: que primeiro Jesus vai ao paraíso buscar aqueles irmãos que morreram crendo no sacrifício salvífico dele, digo, Jesus, na cruz do Calvário, e depois vai reunir os irmãos nas nuvens e chamará os que estiverem aqui, fiéis, vivendo segundo as Escrituras, vivendo segundo a Bíblia, será arrebatado. Paulo diz nesse texto que nós lemos, depois você lê com muito carinho, primeiro aos Tessalonicenses, capítulo 4, do versículo 13 ao versículo 18. Depois você reassiste, tá? Que eu vou salvar, não vou deletar.
tá? Para que você possa examinar as escrituras e entenda que primeiro Jesus vai ao paraíso, chama os que lá estão, vai debaixo do seu trono, chama os que lá estão. O corpo foi enterrado, mas o espírito, paraíso. Reúne todos nas nuvens e diz ao Espírito Santo: chegou a hora de vir embora. Porque faz cerca de 2.000 anos que o Espírito Santo está na terra. Atos capítulo 2: o Espírito Santo veio um dia depois do dia de Pentecostes e não voltou mais para o céu. Está aqui fazendo o quê? Convencendo os pecadores dos seus pecados. Não está convertendo ninguém, está convencendo. Ninguém vai dizer que era inocente. Porque o Espírito Santo convence. Você quer fumar maconha? Fume. É um direito seu. Mas é errado. Quer ser homossexual? Seja. Mas é errado. O Espírito Santo convence que é pecado. Quer dizer que não é pecado ser lésbica e você se autodenomina pastora lésbica, enganando um monte de multidão? Faça, fique à vontade, mas ninguém será tido por inocente, porque o Espírito Santo está na terra convencendo. Ele não pega pelo colarinho e não converte ninguém. Quem converte-se sou eu, quem converte-se é você. Convertei-vos ao Senhor. Somos nós que nos convertemos. Somos nós que fazemos a curva. E por quê? Porque temos consciência que estamos errados. E quando temos consciência? Quando o Espírito Santo nos convence. Olha, você está errado. Eu tenho que dar um jeito na minha vida. Estou errado. Então a função do Espírito Santo é convencer. Não converte ninguém. Sou eu que tenho que me converter. É você que tem que se converter. Entendeu? Bom, então ninguém será tido por inocente. O Espírito Santo faz 2.000 anos que está aqui na terra, convencendo os pecadores dos seus pecados. Nesse dia, na hora, quando Jesus voltar, ele vai primeiro ao paraíso, chama os irmãos que lá estão, reúne todos nas nuvens. Aqueles que morreram há 100 anos, desde Pedro, de Paulo, cerca de 2.000 anos atrás, lá atrás, aqueles que morreram crendo, buscando o Senhor Deus, vivendo segundo os preceitos e ensinamento divino, porque Deus ensinou Adão. Adão ensinou os seus filhos foram ensinando para os seus filhos e se perderam. Mas desde que mundo é mundo, sempre houve ensino teológico na terra. Teo quer dizer Deus, logia quer dizer ensinamento. Deus não colocou e disse: se virem. Não, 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 não. De pai para filho foi se perdendo, até que Jesus veio para religar o homem a Deus. Então, aqueles que morreram nos preceitos de Deus, aguardando a vinda do Messias, paraíso. Morreu sem Deus, sem paz, sem salvação, inferno. Só que inferno não é o fim, paraíso não é o fim. Jesus virá de novo, segundo as Escrituras, Atos dos Apóstolos, capítulo 1, versículos. Desculpa, gente, o celular caiu aqui. Atos dos Apóstolos, capítulo 1. Atos dos Apóstolos, capítulo 1, versículos 9 e 10. Está claro que Jesus voltará do mesmo jeito que ele subiu. Atos dos Apóstolos, capítulo 1, versículos 9 e 10. Do mesmo jeito, perdão, versículos 10 e 11, e não 9 e 10. Do mesmo jeito que Jesus subiu, ele voltará. Atos capítulo 1, versículos 10 e 11.
ele voltará do mesmo jeito que para o céu subiu. Reúne todos nas nuvens. E aí ele chama os fiéis da terra. Por isso disse Paulo, nós que estivermos vivos, não vamos precisar morrer, porque o nosso corpo será transformado e arrebatado, e encontraremos o Senhor nos ares. Está claro, gente. Atos dos Apóstolos, perdão, primeira epístola do apóstolo Paulo a Tessalônica, capítulo 4, versículos 13, 14, 15, 16, 17 e 18. Está claro, quem estiver vivo não vai precisar morrer. O corpo será transformado, revestido de incorruptibilidade, e subiremos a encontrar com aqueles que já foram arrebatados lá do paraíso. Quer ver? 1 Tessalonicenses, capítulo 4, versículo 16, 17 e 18. Olha o que Paulo disse. Porque o mesmo Senhor descerá do céu com alarido e com voz de arcanjo e com trombeta de Deus. E os que morrerem em Cristo ressuscitarão primeiro. Quem estiver lá no paraíso sairá de lá primeiro. Depois, versículo 17, nós que ficarmos vivos seremos arrebatados juntamente com eles nas nuvens e a encontrar o Senhor nos ares. E assim estaremos sempre com o Senhor. 1 Tessalonicenses, capítulo 4, versículos 16 e 17. Então está claro. E daí? Daí, vamos entrar no terceiro céus. Por isso, quem morre com Deus, com paz, com salvação, não vai para o céu. Vai para o paraíso, debaixo do trono de Deus. Apocalipse capítulo 6, versículo 9 e 10. As almas estão debaixo do paraíso. Apocalipse capítulo 6, versículos 9 e 10. Debaixo do trono de Deus. Lá é o paraíso. Tá bom? Apocalipse capítulo 2, versículo 7. Lá é o paraíso. Lucas capítulo 23, versículo 43, deixa bem claro aonde está o paraíso, tá bom? Mas vamos lá. E aí, já entraremos nos céus? Fomos arrebatados. Quem morreu em Cristo ressuscitarão primeiro. Vamos conhecer um outro? Claro, isso é bíblico. Conheceremos sim, ninguém perde a memória. Já entraremos nos céus? Vamos viajar, passar pelos dois céus a entrar no terceiro céu. Primeiro céu, céu Auronos, que é esse céu aqui, céu dos aviões, que é o céu inferior, céu atmosférico, céu dos pássaros. Gênesis capítulo 1, versículo 20. Lucas capítulo 17, versículo 24. Passaremos por esse céu junto com o Senhor e cruzaremos o segundo céu, que é o céu mesorâneos. O céu mesorâneos é o céu intermediário, está no meio, acima do céu Auronos, que o céu Auronos é esse que a gente vê, céu dos pássaros, das nuvens, e este segundo céu, o céu Mesorâneos, está no meio, céu intermediário, porque acima dele está o terceiro céu, que é o céu Eporâneos, que é o céu superior. E o céu mesorâneo é
o céu galáctico. Jó, capítulo 22, versículo 12. Que aquele céu, aonde estão os satélites, nós estamos assistindo, você fora do país, Portugal, Angola, Estados Unidos, você que está nos acompanhando de várias partes do mundo, graças aos satélites que estão no céu intermediário, que é o segundo céu, que é o céu mesorâneos, que é o céu galáctico, onde estão os satélites, tá? Que até o máximo que o homem pode ir, tá bom? Mas o homem não foi à lua? Quem te contou? Essa mentira ninguém fala mais. Por quê? Porque a ciência descobriu que após o segundo céu, o céu mesorâneo, depois você dá um Google aí, que você vai ver que existe uma camada tão fervente, é um calor tão infernal, que tudo que passar por aquele local vira farelo. É um calor indizível, indizível. É impossível passar qualquer coisa, foguete, vira farelo. Peraí, então o homem não foi à lua? Já está mais que provado que isso foi uma farsa, né? Eu não quero entrar nesse mérito, mas foi farsa. Foi farsa, tá? Porque se eles foram à lua, por que pararam de ir? Se tem uma camada que não tem como passar entre o segundo e o terceiro céus. Um calor tão infernal, há uma camada protetora que o que passar ali vira farelo. Dá um Google aí que você vai ver. Mas nós passaremos. Nós passaremos com o Senhor e entraremos nas mansões celestiais. Antes de entrar na mansão celestial, acontecerá o tribunal de Cristo. Não confunda tribunal de Cristo com juízo final. Não confunda tribunal de Cristo com juízo final. Segundo livro de Coríntios, segundo aos Coríntios, capítulo de número 5, versículo 10. Segundo aos Coríntios, capítulo 5, versículo 10. Está escrito assim. Segundo aos Coríntios, capítulo 5, versículo 10. Antes de entrarmos no terceiro céu, antes de entrarmos, após sermos arrebatados, antes de entrarmos nas mansões celestiais, 2 Coríntios capítulo 5, versículo 10, olha o que Paulo disse, porque todos nós, sem exceção, compareceremos ante o tribunal de Cristo, para que cada um receba segundo o que tiver feito por meio do corpo, ou bem ou mal. Isso aqui não tem nada a ver com salvação. Foi arrebatado, está salvo. Isso aqui é o tribunal de Cristo, para recebermos galardão. Isso aqui é o tribunal de Cristo, que todos nós, pastor, membro de congregado, ao véu, mais veterano na fé, todos nós compareceremos ao tribunal de Cristo. Não é juízo final, é o tribunal para os salvos. É para saber se vai ser salvo ou não? Não, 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 não. É tribunal para os salvos. Já foi arrebatado? Está salvo. Está no paraíso? Está salvo. Primeiro ele vai no paraíso, traz as nuvens, os que estão no paraíso, arrebata-nos, encontrar-nos-emos com aqueles que estavam no paraíso, e viajaremos, passaremos pelo primeiro, segundo céus, passaremos pela camada fulminadora, antes
antes de entrar na entrada eterna, segundo a Bíblia, haverá o julgamento, ou seja, julgamento das obras. Isso é escatologia, tá? Acabamos de ler, segundo os Coríntios, capítulo 5, versículo 10, porque todos nós, todos, sem exceção, Paulo não diz todos vós, ele nós, ele se incluiu, todos nós compareceremos ao tribunal de Cristo. Para quê, Paulo? Para receber, segundo o que tivermos feito. Isso aqui é para receber galardão, tá? Mateus capítulo 16, Evangelho segundo escreveu São Mateus, capítulo 16, versículo de número 27. Evangelho segundo escreveu São Mateus, capítulo 16, versículo 27. Olha o que está escrito. Isso aqui é Jesus dizendo, tá? Se Jesus disse, está dito. Mateus 16, 27. Porque o Filho do Homem, Jesus, virá na sua glória, ou virá na glória de seu Pai, com os seus anjos, e então dará a cada um segundo as suas obras. Primeiro aos Coríntios, capítulo 3, vamos ver como é que vai ser esse tribunal. Tem nada a ver com salvação, tá lá, já tá salvo, tá? É galardão segundo as obras. 1 Coríntios, capítulo 3, versículos 8, 9, 10. 1 Coríntios, capítulo 3, do versículo 8 ao versículo 15. 1 Coríntios, capítulo 3, do versículo 8 ao versículo 15. Diz assim: ora, o que planta e o que rega são um, mas cada um receberá seu galardão, tanto quem planta como quem rega. Quem plantou, quem colhe, isso na obra de Deus, tá? Isso é a linguagem figurativa. Vou ler de novo. Ora, o que planta e o que rega são um, mas cada um receberá o seu galardão segundo o seu trabalho, porque nós somos cooperadores de Deus. Vós, a igreja, sois lavoura de Deus e edifício de Deus. Segundo a graça de Deus que me foi dada, coloquei eu, como sábio arquiteto, um fundamento. Mas depois que eu coloquei o fundamento, outro veio e edificou sobre ele, sobre o fundamento. Ou seja, a obra é assim: um cava, faz o radier, outro vem e levanta a parede. Em outras palavras, isso é uma linguagem figurativa. Na obra de Deus é assim: um faz o cava o buraco, outro vem, bota a massa, outro vem, levanta a parede. Entendeu? Isso é uma linguagem figurativa de Paulo, falando do edifício de Deus, da obra de Deus, da igreja de Deus. Não as paredes, mas nós, igreja. Mas, olha o que Paulo disse: mas, veja lá, cada um como edifica sobre ele. Porque ninguém pode pôr outro fundamento, outra doutrina, outro ensinamento. Não, não pode. O fundamento é Cristo. O único, a pedra fundamental é Cristo. Se vier com outro ensinamento, sai fora. Se vier com outra doutrina, tem outro Salvador. Você pode pedir para São Fulano, São Bertano, São Ciclano,
estou falando, segundo a Bíblia, errado. O único fundamento é Cristo, disse Paulo. Versículo 11, do capítulo 3 de 1 Coríntios. Porque ninguém pode pôr outro fundamento, além do que já está posto, o qual é Jesus Cristo. Uau! Fundamento é Jesus Cristo. Se vier com São Fulano, São Miguel, São Benedito, São Ciclano, Abílio morreu, vamos adorar Abílio agora, São Abílio. O próprio Paulo está dizendo aqui, o único fundamento é Cristo. Hoje, se Paulo ressuscitasse, ia excomungar um monte de gente que adora um tal de São Paulo. Isso é um absurdo, gente. Desculpa se eu vou pegar pesado, mas a verdade tem que ser dita. Alguém tem que ter coragem de botar a cara na tela e dizer: existe dois caminhos, céu ou inferno. E o povo está sendo enganado. Vamos lá. Isso aqui é o dia do julgamento, tá? O dia do tribunal, antes de entrarmos na emoção celestial. Olha o que Paulo está dizendo. Versículo 12. E se alguém sobre este fundamento, sobre a igreja, sobre a obra de Deus, formar um edifício de ouro, se a obra do tal for ouro, prata, pedras preciosas, madeira, feno e palha. Versículo 13. A obra de cada um se manifestará, na verdade, o dia a declarará, porque pelo fogo será descoberta, e o fogo provará qual seja a obra de cada um. Se a obra que alguém edificou nessa parte permanecer, esse receberá galardão. Se a obra de alguém se queimar, desculpa, gente, é que caiu de novo aqui. Desculpa, gente. Se a obra de... Versículo 15. Se a obra de alguém se queimar, sofrerá detrimento, mas o tal será salvo, todavia, pelo fogo. Ou seja, isso aqui não tem nada a ver com salvação. Já é salvo. Jesus transformar-se-á numa labareda de fogo, e as obras de cada um serão lançadas sobre ele. O que sobrar é o que vale o galardão. Galardão é pela obra, pelo trabalho. Aqui temos ouro, obra de prata, obra de pedras preciosas, obra de madeira, obra de feno, obra de palha. Naquele grande dia, foi salvo. Vai ser arrebatado, ou, se morrer antes do arrebatamento, vai para o paraíso. Só que, quando Jesus voltar, passaremos pelos céus, e antes de entrarmos no terceiro céu, que é aonde mora o Deus Todo-Poderoso, Atos capítulo 1, versículo 11, aos Hebreus capítulo 1, versículo 3, segundo aos Coríntios capítulo 12, versículo 2, João 3, 13, é onde habita o Todo-Poderoso, o infinito céus. Antes de entrarmos, Jesus transformar-se-á numa labareda de fogo, as nossas obras serão lançadas sobre ele. Ouro, obra de prata, obra de pedras preciosas,
obra de madeira, obra de feno, obra de palha. Então, faça corpo mole quem quiser. Quando eu saio para atender um convite, eu saio crendo que eu estou indo fazer a obra de Deus. E a minha oração é que essa obra, meu Senhor, que esse trabalho seja um trabalho de ouro, de prata, de pedras preciosas. Porque se for madeira, se for feno, se for palha, se queimará naquele dia. E eu não vou ganhar galardão nenhum. Então, você que faz a obra de Deus, visa unicamente o seu galardão. Isso é bíblico. Isso que eu estou dizendo não se ouve mais nos púlpitos. Isso que eu estou dizendo, esses pregadores de internet não falam nada. Como é que eles vão falar se eles nunca ouviram isso? Desculpa se eu vou pegar pesado. Pregadores feitos no fundo de quintal. Não conhece nada de escatologia. Doutrina das coisas futuras. Então, senhores, faça a obra com amor. Quando eu chego em algum lugar, diante pela minha salvação. Antigamente eu quebrava o pau. Se o cabo me tratasse mal, eu quebrava o pau. Quem me conhece sabe que eu sou de dizer na lata. Mas depois que eu descobri, olha que eu não conhecia bem o mundo escatológico. Aceitei Jesus, vou para o céu, mas vai acontecer o que lá? Sei lá. Depois eu comecei a me aprofundar. Aí eu descobri, aqueles que me tratam mal, achando que foi esperto, quanto cheque sem fundo eu recebi. Hoje eles inventaram, pode ir que eu vou fazer o Pix. É porque o limite esgotou, vou fazer o Pix. Enganadores, o que é que eu faço? Vem embora. E aí? Com ele Deus. Porque a Bíblia é muito clara. Quem recebe profeta na qualidade de profeta, recebe galardão de profeta. Nesse dia vai ter galardão. Você está entendendo? Então, cada um receberá segundo o seu galardão. Você que limpa a igreja, está limpando para o reino. Você que faz algo para Deus, está fazendo para o reino. Liga não, isso aí tem recompensa. Deus está vendo tudo. Nesse dia, o que vai ter de gente que vai ter surpresa, porque quando for lançado a obra dele no fogo, vai sobrar o quê? O que sobrar é equivalente ao galardão. Ok? Recebeu o galardão? Recebeu. O que é galardão? Coroa. Seremos coroado. Mas para quê? Vai chegar a hora de nós falarmos dos galardoados. Entraremos nas mansões celestiais. E vamos ter o privilégio, segundo a Bíblia, de sermos apresentados pelo nosso Salvador, por nosso Salvador e não pelo, ou pelo Senhor Jesus, nós seremos apresentados ao Deus Todo-Poderoso. Nós seremos apresentados ao Deus Todo-Poderoso. Nós vamos ter o privilégio de conhecer a Deus como Ele é. E aí acabou? Não. Segundo a Bíblia, o coral angelical cantará o cântico de bem-vindos. E segundo as escrituras, quando o coral angelical
cantar o cântico de bem-vindo. Terminou? Nós, a igreja, cantaremos o cântico dos remidos. Há quem diga que tem a ver com o sangue de Jesus vertido na cruz do Calvário. Bom, segura aqui. Bom, vamos deixar a igreja lá nos céus e vamos olhar a terra rapidinho, como é que a terra vai ficar. Porque, não se esqueça, julgamento das nossas obras, tribunal de Cristo, nada tem a ver com salvação, foi arrebatado, é salvo. Tribunal para receber galardão, coroa. Coroa. Para que essa coroa? Vai chegar a hora de nós falarmos desta coroa. Bom, e aí? Vamos deixar a igreja cantando lá em cima o cântico dos remidos e vamos ver a terra como é que vai ficar. Porque o arrebatamento será rápido, tomando com velocidade e com força. O julgamento é rápido, rápido. Coroado entrará lá nos céus. Lá não vai haver decepção. Lá não vai haver rancor, raiva, ódio, ciúme. Enfim, quando entrar nos céus, já sabemos quem somos nós. Cada um coroado, conhecer a Deus. Vamos ver o céu como ele é. Mas só entraremos nos céus no arrebatamento. Quem morre não vai para o céu, vai para o paraíso. Quem morre não vai, vai, melhor dizendo, para o inferno. É duro a palavra inferno, mas foi Jesus quem disse, tá? Morreu sem Deus, sem Pai, sem salvação, inferno. Morreu com Jesus, paraíso. E o arrebatamento? O pessoal sai do inferno, continua lá. Suponhamos que você que está me assistindo, está dirigindo o carro, e Jesus está lá no paraíso agora. Você está dentro do avião, você está na aula, você está no aeroporto, você na cadeia pública, mas já aceitou Jesus, as coisas velhas são passadas, eis que tudo se fez novo. Nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus, que não anda segundo a carne, mas segundo o Espírito, está escrito, está na Bíblia. E vai que Jesus está lá no paraíso agora, chamando os irmãos, e daqui a pouco ele diz ao Espírito Santo: sobe cá. E aí a gente. Você já imaginou o piloto crente, o copiloto crente, quem vai pousar a aeronave? Já imaginou? Tu, dentro do avião, aí vem um arrebatamento. Já imaginou o grito que a gente vai dar? Quem viaja de avião sabe, quem está lá no canto tem que pedir para o pessoal levantar para sair. É, para você passar, se quiser ir no toalete, enfim. Já imaginou? Quem está lá no canto, some. Quem está aqui vai dar um grito. Não, sumiu. A pessoa que está a bordo, vai ter carro batendo, vai ter gente morrendo. Vai ter desgraça, catástrofe. Trem sem maquinista. Acharão as roupas, mas os corpos sumirão repentinamente. Ah, vai ser maravilhoso. Mas a pergunta é: e o mundo, como ficará? Acabou? Não.
Mais que depressa. Mais que depressa. Vão levantar um censo de quantos sumiram. Cada país vai dar a média de quantos sumiram. E aí, senhores, de imediato, no espaço aí de uns 7, 15 dias após o arrebatamento, o mundo elegerá o presidente mundial, que é conhecido, biblicamente falando, como o anticristo, que é conhecido, biblicamente falando, como o anticristo. Então, de 7 a 15 dias, o anticristo tomará posse como o presidente mundial. Isso é fato. Isso é bíblico. A igreja já foi embora. Aqueles que são crentes da boca para fora, que entraram no evangelho, mas o evangelho não entrou nele, que acharam por bem viver segundo a carne, entrarão em pânico, entrarão em desespero, porque não foi. Os desviados que conhecem, no pretérito que conheciam a verdade, estarão desesperados. O anticristo tomará posse desse mundo. Cumprir-se-á Daniel capítulo 9, versículo 26. O anticristo toma posse desse mundo. Aí a gente pode tentar buscar as características do anticristo. Há quem afirme que tem que ser judeu, ainda que a Bíblia não deixa claro que tem que ser judeu. Guarda isso, senhores. Há mentiras tão bem contadas que parece verdade. Vou repetir. Há mentiras tão bem contadas que parece verdade. Está escrito que no final dos tempos apareceriam para enganar, se possível, até os escolhidos. Até os escolhidos. Ele pode contar uma mentira muito bem contada e convencer que ele é, de fato, o Messias aguardado, o Messias esperado, o filho de Abraão. Sendo que pode ser que ele nunca foi filho de Abraão. Ele pode provar por A mais B que é descendente de Abraão e que é da tribo de Judá. Há quem diga que terá que ser um judeu para que Israel aceite. Mas existem mentiras tão bem contadas que parece verdade. Ele pode vim com uma falsidade ideológica. Vim com uma falsidade
de nacionalidade. Uma mentira tão bem contada que vai parecer verdade. Certo é que ele terá apoio de 10 nações fortíssimas, as 10 poderosas nações. As 10 poderosas nações, as mais potentes nações do mundo, as 10 mais fortes do mundo. Daniel capítulo 7, versículo 7 e 8, ele será apoiado por essas 10 nações do mundo. Segundo as escrituras, Apocalipse capítulo 13, versículo 1, ele usará de astúcia diabólica e maligna, ele digo, o anticristo. O anticristo exercerá autoridade e domínio sobre o mundo inteiro. Ele será comandante político mundial. O presidente mundial. Apocalipse capítulo de número 13, versículo 7. Ele controlará a massa humana, toda a superfície de terra. Ele atrairá a atenção do mundo para ele. Ele vai reinar, em outras palavras, com inteligência humana. Um homem sábio, solucionador de problemas. Ele vai sanar a fome. Todo mundo vai ter carro, emprego vai ter a rodo. Todo mundo vai ter casa. Detalhe, detalhe, se o arrebatamento for hoje aqui no Brasil, quantos por cento do Brasil some? 35%. 35% das pessoas. 35% de evangélicos. 35% de cristão. Você já imaginou quantos carros vão ficar? Você já imaginou quantas vagas de emprego vão ficar? Quantas vagas nos colégios vão ficar? Dinheiro vai sobrar a rodo. Quem tiver R$1 na conta vai ficar lá. Ele vai reinar 3 anos e meio com sabedoria. De repente ele vai trazer um censo. Há 3 anos atrás, quase ninguém tinha carro, todo mundo desempregado. Só que fomos nós quem deixamos a prosperidade. Vai ter casa a rodo. Esse negócio de minha casa, minha dívida, não vai precisar não. Eu vou repetir, esse negócio de minha casa, minha dívida, não vai precisar não. Essa casa aqui eu vou deixar. Meu filho vai deixar o apartamento dele. Minha filha vai deixar o apartamento dela. O meu filho primogênito vai deixar o apartamento dele. Senhores, 35% da nação aqui vai deixar casas, vai deixar emprego, vai deixar carro. Pega a visão. Quem vai deixar a solução somos nós. E ele vai dizer, 3 anos depois, eu sou o cara. E todo mundo vai dizer, é verdade, eu não tinha emprego, agora eu tenho. Eu não tinha o que comer, agora eu escolho, eu estou em 10 empregos, vai sobrar emprego a rodo. Pegou a visão?
3 anos e meio aqui, numa tranquilidade. De repente, surgirá a besta da terra. De repente surgirá o falso profeta no cabo de 3 anos. O presidente mundial, o controlador da religião mundial, vai dizer: ele é Deus, e um monte de gente vai ter umas estatuetas dele e vai ter que colocar na sua casa. Quem não tiver a estatueta dele, a foto dele, não se curvar diante dele, porque ele vai declarar que é o Messias, vai declarar que é o Cristo, que aquele lá que morreu na cruz foi de fato um impostor. Ele sim é o Messias. Quem não adorar, segundo o falso profeta, vai passar a sofrer e a ser odiado mundialmente, a cara da pessoa estampada em todas as redes sociais. Esse é inimigo. Está sofrendo porque não aceita adorar o Cristo. Quem vai dizer isso é o falso profeta, a besta da terra. Apocalipse capítulo 13, versículos 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 e 18. O que é que nós temos aqui? O falso profeta, a besta da terra, será o auxiliar do anticristo. Vai auxiliar espiritualmente o anticristo. O anticristo, para quem não sabe, segundo as escrituras, ele vai implantar a identidade mundial no cabo de 3 anos e meio. Agora é opressão. Agora sofrerão. Quem não tiver identidade mundial, o número 666 na testa ou na mão, não compra, não vende, é tido como inimigo do presidente mundial. Quem não tiver a foto dele na sua casa sofrerá danos. Senhores, segundo a Bíblia, 3 anos e meio reinando com sabedoria humana, 3 anos e meio após, a Bíblia diz que Satanás entrará no corpo do presidente mundial. Satanás entrará no corpo do presidente mundial. E ele estará endemoniado, perde o sentido, não está vendo nada, não sabe nada. Quem vai comandar o mundo é Satanás, através do corpo do presidente mundial, o anticristo. O diabo sempre quis isso, sempre quis ser o comandante mundial. Nesse dia,
ele realizará o seu sonho. Segundo aos Tessalonicenses, capítulo 2, versículo 9. O diabo entra no corpo do anticristo e ele ficará endemoniado. Ele é filho de homem, filho de mulher. Só que a partir dos 3 últimos anos, 3 anos e meio, dos últimos 3 anos e meio, é o diabo que estará no controle do mundo, no corpo do anticristo. É ele que dará a ordem. A implanta, 666. Ou adora a minha imagem ou morre. Idolatria mundial. Idolatria mundial. Apocalipse capítulo 13, versículos 14 e 15. Ele vai querer assentar-se no templo de Deus. O anticristo, Satanás no corpo do anticristo, vai querer ser adorado como Deus. Querer realizar o sonho que ele teve no princípio de tudo: subirei aos mais altos céus e colocarei o meu trono mais alto que o do Altíssimo. Querer tomar adoração para ele nesse dia. 3 anos e meio, o diabo comandando o mundo, regendo o mundo com vara de ferro. Para não ser tão prolixo, guarde aí, comparamos no reinado do anticristo. O anticristo tomando posse do mundo. Os 3 anos e meio, os últimos 3 anos e meio, o diabo comandando o mundo literalmente. No corpo do anticristo, um homem endemoniado, Satanás no comando do mundo. Segunda que vem, a gente retoma esta aula daqui para frente, e daí a gente volta para os céus. Vamos ver como é que vai estar a igreja, vamos ver o que vai acontecer com a igreja lá nos céus, vamos falar do galardão, tá bom? Ainda tem muita coisa pela frente, tá? Ainda tem a vinda de Cristo, ainda tem o milênio, ainda tem o juízo final. O reino vai ser entregue ao Pai. Até a segunda que vem, gente. Deus abençoe, Deus guarde, em nome de Jesus. Até a segunda que vem. Compartilha, gente. Pega o link e compartilha para que outras pessoas possam assistir essa aula. Deus abençoe. Aleluia. Fala aí de onde você está falando, qual é a sua dúvida, tá? E eu quero pedir para minha irmã e meu irmão, não discute com essas pessoas não, tá? Eu vi um monte de gente aí
que veio para perturbar. E é óbvio que isso aí é o próprio Satanás, entendeu? O próprio diabo, que não quer que você tenha conhecimento bíblico. E aqui ninguém aqui é besta, ninguém aqui é otário, né? Então, de dar um alô aí, diz de onde você está falando, que eu estou primeiro respondendo aqui, e daqui eu vou para aí, tá bom? Estou respondendo o pessoal do Facebook, já já eu vou para o Instagram. Deus abençoe, gente.